Olá, crianças! Hoje é quarta-feira, dia 9 de junho de 2021. Como está o tempo por aí? Hoje está ensolarado, nublado ou está chuvoso? Também quero saber, hoje está frio ou calor? Observe a atividade de hoje. Vamos contar? 1, 2, 3. Qual fogueira é a maior? Faça uma cerquinha e pinte a menor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou o meu amor. O calor da fogueira é gostoso, faz espantar o frio, mas a gente não pode pular fogueira, viu, crianças? A queimadura provoca dores muito fortes e as pessoas correm sérios riscos de morte. Temos que ter muito cuidado com as coisas quentes, com o óleo quente, com a água quente, com o leite quente. Todo cuidado, viu? Beijos, tchau!